Opa, tudo bom? Sou eu de novo, Rodrigo Marrone, Coach Marrone, com mais um vídeo, com mais um conteúdo aqui para o nosso canal. Gente, hoje eu gostaria de falar com vocês sobre as bênçãos ou maldições da nossa vida, sobre a sorte ou azar, sobre aquilo que nos persegue. Bom, esse final de semana eu estava ministrando um treinamento, tá, juntamente com um colega, e um aluno comentou algo sobre isso. Assim, disse, cara, olha, eu aprendi uma coisa, tudo que tu faz na tua vida reflete no teu futuro. Eu estava pensando sobre isso, conversando, e eu disse, nossa, incrível esse pensamento dele. Por quê? É exatamente isso, tá? Se hoje você me vender essa caneta aqui, ó, tá? Você me vender essa caneta, e essa caneta não tiver tinta, e você me vender ela assim mesmo, eu recebo ela, e aí eu vou usar, e digo, cara, a caneta não tinha tinta. E aí tu me diz assim, pô, cara, desculpa, que assim, quando eu te vendi tinha, então foi algum problema aí contigo. Eu não posso te reembolsar, desculpa aí. Eu disse, cara, tá, tudo bom, paguei 5 pila, foi mal aí. Essa tua má intenção vai refletir pra você. E talvez, quer dizer, certamente não vai ser uma caneta que vão te vender, mas você vai comprar alguma coisa que você pode acabar recebendo e que não vai funcionar como deveria. E isso eu vejo que é uma lei da vida, uma lei do mundo que não falha nunca, nunca, nunca. Só que qual é a diferença? Talvez você simplesmente vendeu um carro que estava estragado. Você foi lá, disse pro mecânico, cara, dá um jeito nesse carro para funcionar mais uma semana, ou 3 meses, que seja. O mecânico foi lá, arrumou, você vendeu o carro por 10 mil, tava ruim. Tu pegou o dinheiro, o cara usou, deu 4 meses, estragou o carro e teve que, deu perda total. E aí você, nossa, me livrei dessa bronca, nossa, ganhei 10 mil. Vai acontecer alguma coisa na tua vida que vai custar exatamente esses 10 mil que você ganhou ou mais. Porque é exatamente assim que eu vejo que o mundo funciona em questão de intenção. Não vou ligar pra religião, tá? Ah, é castigo, é penitência, é o diabo, é Deus. Não, não precisa fazer isso. É simplesmente as tuas ações refletem para você. Quem coordena isso, se é uma lei, não vou entrar em detalhe, tá? Mas eu quero que você entenda isso. Se hoje você está sem dinheiro, se hoje você está sem dinheiro, pense lá atrás, você fez alguma escolha lá atrás que refletiu nisso hoje. Se hoje você está sem saúde, você fez uma série de escolhas lá atrás que você escolheu por não ter saúde. Não é exatamente fazer mal para o outro, você fez mal para você. Em vez de você comer o seu ovinho de manhã, tu fala, comer um bolo. Ah, dane-se, vou comer um bolo, chega. Aí 6 meses para frente tem diabetes. Tu diz, nossa, cara, como assim? Tá? Então entenda que as bênçãos ou maldição não querem dizer apenas sobre o mal que você faz para o outro, mas como nós sabemos, né, se eu fosse trabalhar em relação a pecado, quando eu peco sozinho uma coisa, quando eu levo o outro, o pecado é muito maior, tá? Então entenda exatamente isso. Claro que se você errou sozinho, você entrou naquele emprego, em vez de trabalhar, tu ficou no celular, você entrou naquele emprego, em vez de trabalhar, você ficou mandando e-mail e currículo, você vai ser penalizado por isso, mas é uma pena. Agora, se ao invés disso você foi lá e traiu com alguém e você afetou o seu parceiro, a sua parceira e o parceiro da outra pessoa, isso vai refletir para você de uma forma pesada, muito pesada. Talvez seja aquela saúde que não vai melhorar, talvez seja alguém que você ama que pode ter um problema. Entenda que tudo, eu vejo claramente isso, tá? Claramente, passei por diversas situações e que eu dizia, cara, por que eu tô passando por isso? E quando eu ia olhar lá 1, 2, 3 anos para trás, eu entendia, nossa, foi exatamente isso. Eu entrei num negócio com uma segunda intenção, eu tentei entrar num relacionamento só para ficar tranquilo e olha o que aconteceu hoje. Eu perdi exatamente aquilo que eu ganhei. Por isso que eu hoje me preocupo muito com essa questão de finanças, assim, de não entrar num negócio só para ganhar dinheiro. Porque eu sei que aquele dinheiro eu posso ganhar 100 mil hoje. Daqui a 3 dias é capaz de alguém que eu amo, ou eu, ou alguma coisa acontecer e eu ter que gastar 101 mil. Então entenda que o dinheiro não é nem meio, nem fim, nem habilidade. O dinheiro é simplesmente o potencializador da tua vida. Se você tiver uma vida boa, o dinheiro vai deixar ela melhor. Se você tiver uma vida ruim, o dinheiro vai deixar ela mais ou menos, mas ainda assim não vai ser bom. Então toma cuidado com isso. Tudo que você fez de mal para alguém, e entenda exatamente como eu te dei o exemplo aqui, ó. Você comprou uma caneta que você sabia que não era tão boa e você vendeu mesmo assim. Isso vai refletir. Você vendeu um produto sem falar os detalhes do contrato. Vai refletir para tua vida. Você simplesmente, sei lá, você simplesmente agiu de má fé com alguém. Disse, ah, cara, vai lá que deve estar aberto. E não tava. Um dia você vai precisar de uma coisa que você acha que vai estar aberto e não vai estar. E não entenda que a vida é exatamente assim. Ah, o que eu faço, o que eu pago. Não. Às vezes é uma soma de coisas que você fez reflete. Assim como ao contrário, tá?
Se você é do bem, se você está certo, por mais que o mal, por mais que as coisas ruins venham até você, elas não vão te alcançar, porque você fez a coisa certa lá no passado, tá? Tem histórias na Bíblia sobre isso, eu já vivi histórias sobre isso, e vejo exatamente isso aí. Pode todo mundo te acusar, ah, tu fez, se tu não fez, tenha certeza que Deus ou o que você acredita vai te defender. O mundo não deixa uma injustiça acontecer por muito tempo. Talvez precise acontecer com você para que você se livre de uma maior lá na frente, mas tenha certeza disso. As bênçãos ou maldição da sua vida vem a partir daquilo que você fez. Tá bom? Grande abraço, fique com Deus e uma boa semana para você.